apóstolo, profeta e mártir, também sacerdote, tudo escolher. No corpo do Senhor, porém, os membros nunca são iguais, e o todo procurando o bem, nenhum é mais. Corpo do Senhor, a igreja deve ter um coração, para que santa ela seja. Eis o amor, minha vocação, dom melhor, o mais perfeito, tudo abrange, tudo alcança. Pulsa o coração da igreja em meu peito, serei o amor. Quisera percorrer a terra e anunciar o Cristo a todos os irmãos, plantar a cruz em todo canto e dar a minha vida pela salvação. Mas a resposta eu encontrei a este apaixonado amor, que a caridade, eis a lei, o dom maior. Corpo do Senhor, a igreja deve ter um coração, para que santa ela seja. Eis o amor, minha vocação, dom melhor, o mais perfeito, tudo abrange, tudo alcança. Pulsa o coração da igreja em meu peito, serei o amor. O amor que alcança todo o tempo, está em toda parte, é eterno amor. E toda vocação abrange, nada se sustenta sem o dom maior. Eu sei, enfim, minha missão, na mãe igreja meu lugar, ser tudo, ser seu coração, somente amar. Corpo do Senhor, a igreja deve ter um coração, para que santa ela seja. Eis o amor, minha vocação, dom melhor, o mais perfeito, tudo abrange, tudo alcança. Pulsa o coração da igreja em meu peito, serei o amor, serei o amor, serei o amor. Hoje celebra conosco o padre José Elias, da paróquia Nossa Senhora das Candeias de Goiuerê. Santa Teresinha e os dons do Espírito Santo. Muitos religiosos, artistas e intelectuais homenagearam Santa Teresinha, conferindo-lhe títulos memoráveis. O filósofo francês Emmanuel Monnier não hesitou em chamá-la de Árdio do Espírito Santo, elogio que não é de fácil entendimento. Estaria o filósofo afirmando que Teresinha foi um mecanismo criado pelo Espírito Santo? Ou poderíamos aduzir que Teresinha seria uma armadilha, uma cilada do bom Deus para nos apanhar desprevenidos, para nos sequestrar de uma vez por todas a seu amor? O Papa João Paulo II a proclamou como doutora da Igreja, mesmo ela não apresentando nenhuma reflexão sistemática sobre o Espírito Santo. Segundo o Papa, nela podemos vislumbrar um esclarecido testemunho de fé. Ele reconhece em Teresinha o carisma de doutora da Igreja presente no dom do Espírito Santo que ela recebeu para viver e exprimir a sua experiência de fé. Nela convergem os dons da lei nova, isto é, a graça do Espírito Santo. O fogo do Espírito Santo abrasou Teresinha desde o momento em que se sentiu atraída ao Carmelo. Não recebeu os dons extraordinários, mas ao afirmar que tudo é de graça, nos leva a crer
que os sete dons do Espírito Santo descrito na carta de São Paulo aos Gálatas foram largamente manifestados na vida de Santa Teresinha. Vem Espírito Santo, vem, vem iluminar. Vem Espírito Santo, vem, vem iluminar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, Salvador, o amor de Deus Pai Criador, a comunhão, a luz, a força, o poder do Espírito Santo e a intercessão de Santa Teresinha estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, sintam-se todos bem-vindos na casa do Senhor. Neste dia em que iniciamos a novena das Rosas de Santa Teresinha, sintamos o coração alegria de termos sido chamados por Deus para estar com Ele, sob a proteção de nossa querida Santa Teresinha. Diante do Senhor, que sempre nos convida à conversão, a voltar nosso coração para Ele, pedimos que nos perdoe de todos os nossos pecados, para purificados, perdoados, podermos celebrar esta novena e esta Santa Missa, com coração puro, coração novo, coração renovado. Pedimos perdão. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, tende piedade de nós. Kyrie eleison. Cristo, que vieste chamar os pecadores, tende piedade de nós. Cristo, intercedeis por nós junto do Pai, tende piedade de nós. Kyrie eleison. Deus Pai rico em misericórdia, que faz chover sobre bons e maus, que faz o sol nascer sobre os justos e injustos, tenha compaixão de todos nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra, seus amados. A vós louvo, Rei Celeste, os que foram libertados. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Pai, nós vos louvamos, adoramos, bendizemos, damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, vós de Deus, Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Vós que estás junto do Pai, como nosso intercessor,
acolhe em nossos pedidos, atendei nosso clamor. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor. Com o Espírito Divino, de Deus Pai o esplendor. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Oremos. Ó Deus, nosso Pai, que preparais o vosso reino para os pequenos e humildes, dai-nos seguir confiantes o caminho de Santa Teresinha, para que por sua intercessão nos seja revelada a vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Luz que ilumina os caminhos do revela a mensagem do Senhor. Luz és tu, Jesus. Luz és tu, Senhor. Leitura do Livro dos Provérbios. O coração do rei nas mãos do Senhor é como água corrente, ele o dirige para onde quer. O homem pensa que o seu caminho é sempre reto, mas é o Senhor quem sonda os corações. Praticar a justiça e o direito é mais agradável ao Senhor do que os sacrifícios. Olhar arrogante e coração orgulhoso, a lâmpada dos malvados não é senão o pecado. Os projetos do homem aplicado produzem abundância, mas todos os apressados só alcançam indigência. Tesouros adquiridos com língua mentirosa são ilusão passageira dos que procuram a morte. A alma do malvado deseja o mal, ele olha sem piedade para o seu próximo. Quando se castiga o zombador, aprende o imbecil. E quando o sábio é instruído, ele adquire mais saber. O justo observa a casa do ímpio e leva os ímpios à desgraça. Quem tapa os ouvidos ao clamor do pobre, também há de clamar. Mas não será ouvido. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Guiai-me, Senhor, no caminho de vossos preceitos. Guiai-me, Senhor, no caminho de vossos preceitos. Feliz o homem sem pecado em seu caminho,
na lei do Senhor Deus vai progredindo. Fazei-me conhecer vossos caminhos, e então meditarei vossos prodígios. Guiai-me, Senhor, no caminho de vossos preceitos. Dai-me o saber e cumprirei a vossa lei, e de todo o coração aguardarei. Guiai-me, Senhor, no caminho de vossos preceitos. Só nele encontrarei felicidade. Cumprirei constantemente vossa lei, para sempre eternamente a cumprirei. Guiai-me, Senhor, no caminho de vossos preceitos. Guiai-me, Senhor, no caminho de vossos preceitos. Ale, ale, aleluia. Ale, ale, aleluia. Ale, ale, aleluia. Ale, aleluia. Ale, ale, aleluia. Ale, aleluia. Feliz quem ouve e observa a palavra de Deus. Ale, ale, aleluia. Ale, ale, aleluia. Ale, ale, aleluia. Ale, aleluia. Ale, ale, aleluia. Ale, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, a mãe e os irmãos de Jesus aproximaram-se, mas não podiam chegar perto dele por causa da multidão. Então anunciaram a Jesus: tua mãe e teus irmãos estão aí fora e querem te falar. Jesus respondeu: minha mãe e meus irmãos são aqueles que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então, irmãos e irmãs, é com alegria e esperança e confiança no Senhor que estamos reunidos no início da novena. Para nós é sempre uma renovação de nossa vida, olhando para nossos santos e santas, que no seu tempo souberam dar uma resposta a Deus.
Muitas vezes temos costume de falar, ah, mas naquele tempo devia ser mais fácil, naquele tempo era mais simples, no tempo dos nossos avós não tinha tantas contas para pagar, ah, não tinha tanto pecado como hoje, não tinha tanto mal, talvez tinha e até mais. Primeiro, a gente fala daquilo que a gente não sabe, porque não tinha televisão, não se sabia as coisas, não se ficava sabendo. Hoje a gente acaba ficando sabendo tudo o que se passa no mundo inteiro num minuto. E principalmente as coisas ruins. As boas demoram para chegar, demoram. Então nós temos que aproveitar e ver que em cada tempo havia dificuldades. Em cada época havia dificuldades. Se olharmos para o Evangelho, nós vemos quase que uma situação de conflito de família. Jesus está anunciando o Evangelho, a boa nova do reino, e a mãe e os irmãos, Pedro, João, Tiago, não sei quem estava com eles, estão preocupados, vão atrás de Jesus, e vão procurá-la porque não aparece em casa. E Jesus então nomeia a todos nós, que ouvimos a sua palavra e queremos segui-lo, nos nomeia de seus irmãos e irmãs. Quem são meus irmãos e irmãs? Pergunta Jesus para nós. Hoje, são todos aqueles que ouvem a palavra de Deus e a praticam. Então nós ouviremos durante esse período a palavra de Deus e pedimos, por intercessão de Santa Teresinha, que a gente possa meditá-la, vivê-la e praticá-la em nossa vida. Os desafios nossos do tempo são difíceis, temos muitos problemas, temos essa doença que nos assusta, temos. Mas se imaginamos 500 anos atrás, 1000 anos atrás, quando surgia uma doença dessas, sem vacina, sem nada, era muito pior. Então a gente se queixa às vezes e não olha para as coisas boas que temos hoje, que é tanta ajuda, tanta ciência, tanto conhecimento que Deus nos deu, que muito mais fácil lidamos com as doenças. Se nós pensarmos então que nesse período nós vamos cada um com seu pedido, fazendo esta novena, nos preparando para celebrar o grande dia, para que também cada um de nós possa estar no dia 1º de outubro mais perto de Deus, possa ter vivido mais tempo sua palavra e se tornar mais irmão, mais irmã de Jesus, para viver as coisas bonitas do reino de Deus. Quando nós queremos, por exemplo, tirar a escuridão do nosso quarto, nós podemos bater quanto quisermos, a noite inteira vai continuar escuro, mas se acendermos uma vela com um palito, já vai iluminar. Assim também a nossa vida, se temos dificuldades, o mais importante é aumentar a nossa fé. As dificuldades vêm para crescermos. As dificuldades vêm, os momentos difíceis vêm para que a gente aumente a sua fé e busque mais a Deus. Busquemos então as coisas do alto e as dificuldades por si só passarão. No momento que a gente faz o bem, o mal já não existe, ele já desaparece. E existe sempre em nós esses dois movimentos. Nós estamos invocando o Espírito Santo e essa novena está ligada ao Espírito Santo. São dois movimentos dentro de nós. Um é o movimento de Deus através do Espírito Santo, que nos chama, nos convida para o bem. E por outro lado, é o movimento do mal. Vamos dizer assim, o mau espírito que nos convida para a acomodação, para a facilidade, para o mal.
Nós escolhemos, sempre temos escolha entre o bem e o mal. Nos deixar conduzir pelo Espírito Santo nos faz ser dóceis, nos faz ser melhores, porque o Espírito Santo sempre vai nos chamar. Então que nesta novena deixemos o Espírito Santo moldar o nosso coração. Assim como Santa Teresinha ouviu a voz, ouviu o toque do Espírito Santo e se entregou ao Espírito Santo. É Ele que nos move e Ele que nos conduz. Que ela interceda por nós para que possamos, nesta novena, ser cada vez mais abertos ao Espírito de Deus e então, no nosso tempo, dar uma resposta aos problemas como Santa Teresinha deu a resposta no tempo dela. E todos nós vivermos, então, como irmãos e irmãs do Senhor Jesus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Todos rezamos. Trindade Santa, nós vos louvamos, nós vos adoramos por todas as vossas misericórdias, tão claramente manifestas na Santa de vossa serva Santa Teresinha, que nos estimula a escalar a montanha do amor. Por intercessão de Santa Teresinha, doutora da Igreja, nós vos pedimos. Derramai sobre nós os sete dons do Espírito Santo, e se for de vossa vontade, alcançai-nos esta graça, pela qual nos concedereis uma multidão de outras graças, a graça de não vos desagradar. Alcançando tantas graças, seremos eternamente agradecidos a vós, Deus único e verdadeiro. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como é no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus, rogai por nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Rogai por nós, rogai por nós. Rogai, ó Santa Teresinha, rogai por nós. Santa Teresinha, padroeira das missões, rogai por nós. Santa Teresinha, estrela do Carmelo, rogai por nós. Santa Teresinha, padroeira da França, rogai por nós. Doutora da pequena via, rogai por nós. Santa Teresinha do amor filial, rogai por nós. Santa Teresinha do Espírito Santo, rogai por nós. Santa Teresinha, perfeição da fé, rogai por nós. Santa Teresinha, fortaleza de Deus, rogai por nós. Rogai por nós, rogai por nós. Rogai, ó Santa Teresinha, rogai por nós. Rogai por nós. Desejo de amor, rogai por nós. Desejo de virtude, rogai por nós. Desejo de renúncia, rogai por nós. Desejo de retidão, rogai por nós. Desejo de fidelidade, rogai por nós. Desejo de perfeição, rogai por nós. Santa do amor, rogai por nós. Rogai por nós. Rogai por nós. Rogai, ó Santa Teresinha, rogai por nós. Almas simples e
nós. Alma cândida, rogai por nós. Alma missionária, rogai por nós. Alma penitente, rogai por nós. Alma pequenina, rogai por nós. Alma paciente, rogai por nós. Alma humilde, rogai por nós. Alma pacífica, rogai por nós. Rogai por nós, rogai por nós. Rogai, ó Santa Teresinha, rogai por nós. Oremos. Infundi, Senhor, vos suplicamos, vossa graça em nossas almas, para que nós, que pela anunciação do anjo, viemos ao conhecimento da encarnação do vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Jesus Cristo, Senhor nosso. Amém. Linda.
olhos de Deus. Quero um coração novo, Senhor, pulsando aqui no meu peito, a vida nova no amor. Irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, ouvi as nossas preces. Ao proclamarmos as vossas maravilhas em Santa Teresinha, assim como vos agradou por seus méritos, também vos agrade o nosso culto por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo, é necessário, é nosso dever e salvação. Dá-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, e celebrar a vossa admirável providência nos santos e santas que se consagraram ao Cristo vosso Filho e Senhor nosso. Neles chamais novamente os fiéis à santidade original e a experimentar já aqui na terra, construindo o vosso reino, os dons reservados para o céu. Unidos à multidão dos anjos dos santos, proclamamos a vossa bondade, cantando a uma só voz. Santo, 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 santo,
Senhor Deus do universo, Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclama a vossa glória, o céu e a terra proclama a vossa glória. Hosana, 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 hosana nas alturas, hosana nas alturas. Bendito que vem, bendito que vem, em nome do Senhor, em nome do Senhor. Hosana, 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 hosana nas alturas, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai vosso e santo e fonte de toda santidade, santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor, estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão. Ele tomou o pão, deu graças, o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e do sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso Bispo Bruno e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, o Esposo, os apóstolos e mártires, Santa Teresinha do Menino Jesus e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, o vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 E unidos na mesma fé, obedientes a Jesus, guiados pelo Espírito Santo, ousamos dizer: Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes são todos os convidados a participar da ceia do Senhor. Eis o pão vivo descido do céu, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Na comunhão, Jesus se dá no pão, o Cordeiro imolado é refeição. Nosso alimento de amor e salvação, em torno deste altar somos irmãos. Jesus, o pão do céu, o caminho, a verdade, via de amor, dom de Deus, nosso Redentor. O pão da vida, és tu, Jesus, o pão do céu, o caminho, a verdade, via de amor, dom de Deus, nosso Redentor. Toma e come, isto é o meu corpo, que no trigo se faz pão, é refeição. Na Eucaristia, o vinho se torna sangue, verdadeira bebida, nossa alegria. O pão da vida é tu, Jesus, o pão do céu, o caminho, a verdade, via de amor, dom de Deus, nosso Redentor. O pão da vida é tu, Jesus, o pão do céu, o caminho, a verdade, via de amor, dom de Deus, nosso Redentor. Na comunhão, Jesus se dá no pão, o Cordeiro imolado é refeição.
coração. Em torno deste altar somos irmãos. O pão da vida é tu, Jesus, o pão do céu. O caminho, a verdade, via de amor, dom de Deus, nosso Redentor. Santa Teresinha do Menino Jesus, meiga e pequenina, entendeu sua cruz. Santa tão menina, pede ao teu Senhor que a gente entenda a lição do amor, só o amor, só o amor, só o amor. O amor é tudo, viverei o amor, só o amor. Só o amor, só o amor. O amor é tudo, viverei o amor. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Ó Deus, fazei que o sacramento que recebemos acenda em nós aquela caridade que levou Santa Teresinha a abandonar-se inteiramente a vós e a implorar vossa misericórdia para com todos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Bom dia a todos. Bom dia. Que bom que vocês estão aqui conosco, rezando e fazendo a abertura da novena das Rosas de Santa Teresinha, primeira missa, primeira celebração, iniciando este grande tempo de oração. Obrigado pela sua presença, Deus os abençoe. Também aqueles que rezam conosco pela internet, Deus os abençoe. Vamos fazer uma bonita caminhada nestes 10 dias de oração. Agradecemos Padre Elias de Goiuerê, seja sempre bem-vindo em nossa comunidade, Padre Elias, Deus os abençoe, todos os anos presente conosco, é uma alegria ter aqui. Depois, logo mais, Padre Elias vai celebrar a missa das 8 horas também,
aí no final daquela missa nós damos uma lembrancinha de sinal de agradecimento, já que o Senhor vai permanecer conosco. Obrigado, Deus abençoe. Lembrando a comunidade que aqueles que não adquiriram o Vale Rosa, pedimos que adquira lá na secretaria e depois retire aqui na Praça da Matriz. As rosas são entregues aqui na praça, das 2h30 da tarde até as 6h30 aproximadamente. Por que não o dia todo? Porque a novena exige muita gente trabalhando, envolvida, e o pessoal tem seus compromissos, não tem equipe suficiente para estar de madrugada, à tarde e à noite. Então, a equipe que trabalha com as rosas, o pessoal da pastoral que atuam ali, estão disponíveis para entregar das 2h30 até as 6h30 aproximadamente. E lá na secretaria, somente para adquirir o Vale Rosas, e assim evitamos aglomerações. Também pedimos que fiquem atentos ao convite para a missa. Sempre olhar atrás do convite, se é o primeiro dia, o segundo dia, o quinto, o sexto e assim por diante, para não ter aglomerações nas missas futuras. Essa missa das 6h, o padre Gessi vai rezar com vocês, ele vai fazer a novena nesse horário, vai acompanhar a comunidade daqui para a frente e eu acompanharei as outras celebrações. Eu aceitei rezar também às 6h, eu ia rezar às 8h, né? Falei, já que é dia de folga, levantar mais cedo, ficar mais tempo para folgar. Hoje é dia de folga do padre, a gente levanta cedinho, porque é o dia inteiro folgando. Não é verdade? Obrigado, viu, Diane? Obrigado a vocês, eu gosto muito de vir aqui celebrar conosco. A Santa me toca bastante, Santa Teresinha é uma coisa sensível, bonita, então eu gosto de vir. E o Diane está sempre convidado lá também, na nossa Santa das Candeias. Bem? Então vamos nos preparar para a bênção solene. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Por intercessão de Santa Teresinha do Menino Jesus, desça sobre vós, sua família, sua casa, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Tenham todos um bom, abençoado e iluminado dia. Vamos em paz. Que o Senhor e os santos anjos nos acompanhem. Graças a Deus. Passarei o meu céu fazendo bem sobre a terra, junto a Deus com os anjos. Rosas distribuirei, cada flor, meu amor, tocando o amor de Jesus. Uma chuva de rosas mandarei sobre a terra, graças de amor do meu Senhor. Flores do coração. Infeliz lá no céu seria eu não pudesse promover alegrias aos que amo aqui. Quero sim até o fim meu céu na terra passar. Uma chuva de rosas mandarei sobre a terra,
rosas de amor do meu Senhor, flores do coração. Uma chuva de rosas mandarei sobre a terra, graças de amor do meu Senhor, flores do coração.